Olá, meus amigos do canal Pescador Fiel. Meus queridos, estamos começando mais um episódio e desde já eu quero pedir a sua companhia para você vir comigo em mais uma aventura. Olha, meu querido, você que ainda não conhece o nosso canal, se inscreve aí e ativa o sininho na opção todas, que é para você receber as notificações e ficar por dentro de tudo que a gente posta por aqui. E não se esquece de deixar aquele likezão, manda like, que é para fortalecer e abençoar o nosso canal. Agora vem comigo, vem com o Pescador Fiel, vamos embora pescar em busca dos peixes. Vamos nessa! Meus amigos, já chegamos aqui na praia e já dei o primeiro arremesso, pessoal. E agora nós vamos esperar aí o peixe bater. Fica com a gente aí, beleza? Vamos esperar o peixe. Bateu o peixe lá, pessoal. Vamos ver se ficou ferrado, hein? Vamos conferir. Só, meus amigos, é o barbudo lombo amarelo, top de linha, galera. Show, pessoal, olha só, ele veio, pessoal, bateu um bolo de sargaço. O sargaço pegou ali na vara, mas eu vi quando a pegada dele, a puxada dele bateu na ponta da vara e ele veio. Olha o barbudo aí, minha gente, show demais. Se inscreve no canal, deixa teu like, beleza? Meus amigos, o
peixe que bateu agora, pessoal. Olha só que legal, um sirigato. Um sirigatozinho. Pequeno, pessoal, ainda. Eu vou dar vida a ele, vou soltar ele novamente pro mar. Mais um belo exemplar de um sirigato. Olha só que top, pessoal. Veja só. Bonito esse peixe. Sirigatozinho, pessoal. Legal demais, top de linha. Vamos soltar o bichinho. Vamos dar vida a ele, hein? Pequeno, vai pro mar novamente. Olha só, galera, olha esse sujeito aqui, pessoal, ferrou no anzol. Veja bem, em muitos lugares esse peixe aqui é conhecido como Maria da Loca. Tem muitos pescadores que conhecem esse peixe aqui, e tem lugares por aí em outros estados chamado de Maria da Loca. Aqui, pessoal, para nós aqui, a gente chama ele de moré, moré de pedra. Existem vários tipos de moré, e esse aqui para nós é o moré de pedra. Olha só que interessante esse peixe. Bateu ainda agorinha aquele sirigato, e agora bateu agora a Maria da Loca. Vamos soltar ela e deixar ela sobreviver, pessoal. Meus amigos, eu arremessei de novo, já tem peixe batido. Vamos lá tirar ele, hein? Só, galera, o barbudo chegando, ó. É mais um pra lista, pessoal. Vamos embora pescar, hein? Show de bola. Deu mais uma batida aí, galera. Vamos conferir. Vamos ver se o peixe tá ferrado. Bateu, né? Vamos lá. Só, pessoal, é o barbudo de novo, ó. Barbudo, lombra amarelo. Olha ele aí na câmera, se liga só. Show, minha gente. Deu uma batida bonita agora, galera. Vamos lá.
galera, olha o barbudo aí comendo, ó. Show, pessoal. O barbudo tá encostando aqui. Tá pegando show de bola. Olha só da câmera. Eita, barbudo top. Já tem peixe aí de novo, galera. Pessoal, o baguinho, ó, bateu o baguinho agora, prata. Olha ele aí, olha o bagu. Galera, bateu um saco de peixe top de linha, pessoal. Muito show. Olha só. Não é legal, queridos? Amados, é com este saco de peixe que bateu agora que eu estou finalizando esse vídeo. É mais um episódio do nosso canal. E eu quero agradecer a sua companhia. Quero agradecer a você inscrito, você que tem deixado o like, que tem sempre estado conosco nos acompanhando. Eu vou me embora por hoje, encerrando com esse peixe aqui. Graças a Deus e agradecendo você. Deus os abençoe, queridos. Até a próxima. Eu vou lá, mas estarei sempre voltando, colocando o vídeo por aqui no nosso canal Pesca do Fiel. Até a próxima, minha gente. Paz e amor de Deus para teu coração. Eu fui embora. Olha o saco de peixe aí. Tchau, pessoal. Fui.